tava no meio de uma partida. Eu tenho que atravessar essa casa toda e você fica me gritando do outro lado do mundo? Sim, eu tava gritando. Você não sai desse computador. Ai, nossa. O que foi? É online, online não tem pausa. Não adianta você ficar pedindo pra pausar. O que foi? Não tô nem aí, tem que pausar. Você fica o dia inteirinho no computador. Não, é de inteirinho ou não? No não. Computador. Você tem que sair, fazer amigos, vai pra rua. Nada a ver. Ontem eu dormi por 2 horas. Nossa, 2 horas, uau, que noite perfeita de sono. Mas que é que você tá me chamando? Eu preciso voltar lá logo. Eu quero que você saia um pouco do computador, saia um pouco de casa, vai fazer amigos na rua. Eu não tenho amigo na rua. Mas você tem que tentar fazer amigos. Então não sai do computador, como é que vai fazer amigos? Se eu tentar, depois eu posso jogar? Ah, se você tentar e conseguir, aí você pode. Conseguir? Como se eu fosse conseguir? Tenta! E tamo conversando. Que saco, como é que eu vou falar pro povo? Eu nem posso ir agora falar com o povo que eu não vou poder voltar pra partida. Ai, que raiva. Era fogo, eu tenho que tentar conhecer gente na rua. O povo da escola, tudo é um monte de chato. Tudo fica brigando comigo. Fala que eu sou nerdão, fala que eu sou chato. Ninguém brinca comigo, pra que eu vou sair na rua? Pra ser zoado por aqueles bocoió? Eu não quero. Na verdade, parando pra pensar, eu queria ela ser uma pessoa mais escolada, ter mais amigo, né? Se eu fosse igual os meninos descolados da escola, todo mundo ia querer ser meu amigo. Isso ia ser mó legal. Ai. E aí, garotinho? Que susto, moço. Tudo bem? Polo Norte é lá nos Estados Unidos. Como assim, Polo Norte? Ué, que frio todo é esse? Não tô entendendo. Você que não tá entendendo. Essa aqui é a roupa mais descolada que você vai ver na sua vida. Não, é pereca mesmo. Não, ela é descolada, porque ninguém vai saber quem é você. Você fica anônimo, tá entendendo? Tá, a parada é a seguinte, eu tava ouvindo você falar que você queria ser... A pessoa não sabe quem eu sou descolado? Sim, você se torna anônimo. Qual é o meu nome? Seu nome? Aham. Ah, pelo G no seu peito deve ser Gabriel, né? Eu tô descolado, você não sabe meu nome. Ah, mas... Mas eu sou descolado porque meu rosto não está à mostra. Você não sabe como é que é meu rosto, certo? Mas agora por que você é detetive? Pra ficar sabendo o rosto da pessoa? Ah, mas isso é coisa de gente descolada. Mas aqui... O povo da escola que é descolado não usa máscara, não. Ai, meu Deus do céu. Mas esse menino aqui... Eu tenho muito que ensinar pra esse menino. É o seguinte... Ah, tá. Como é que é você, o senhor descolhado agora? Pra ficar me ensinando, escutando a conversa dos outros? Mamãe falou que é isso muito feio. Ela fica escutando, mas eu não sei porque ela falou que é muito gente feio. Gente descolada escuta a conversa. Seguinte, garoto, eu tenho algo pra você. O quê? Eu estava aqui perto e estava vindo você falar que você queria ser... Nossa, nem descolado. Percebi. Ah, você não percebeu? Ah, porque eu sou muito descolado e descolados não são percebidos. Mas enfim, eu tava aqui escutando que você é descolado e eu sei exatamente coisas que você pode fazer pra se tornar descolado, porque eu sou descolado. E aí, você vai confiar em mim tudo ou não? Tudo pra eu poder jogar. Tá, eu aceito já que não tem alguma coisa você melhor. Você aceita? Se tivesse outra opção, talvez escolheria outra opção, mas como eu não tenho, vamos ser mesmo. Então, acompanhe-me. Seguinte, gente descolada normalmente faz coisas que pessoas normais não fariam, tá entendendo? Então eu tenho uma surpresa pra você. Oi? É isso, tem que ser bicho doido, não, sabe? Bicho. Que nem aqui agora, o que você acabou de fazer, ó. Você passou na faixa de pedestre. É descolado? Não passa na faixa de pedestre, ó. Passa aqui assim, ó. Entendeu? Mas descolado é atropelado, então? Não, relaxa. Atropelado é coisa de gente... Eu não quero de ser descolado no céu, não, moço. Não, relaxa, mas é o seguinte, eu tenho a primeira coisa que você pode fazer pra se tornar um descolado. O que você imagina que seja? Vai. Letra A, você vai dar uma flor pro... Você vai dar uma flor pra ele, letra B, você vai dar uma caixinha de música pra ele, ou letra C, você vai tocar a campainha e sair correndo. O que você acha que é descolado? Nenhuma das três, duas que eu não vou dar presente pra ninguém, e outra pra eu tocar a campainha pra quem? Chamar quem? Cão. Esse é o espírito de alguém que não é descolado. Ah, então já que você não quer me ajuda, então tá bom. Não, eu quero, já tem coisa melhor pra fazer. Tem que ficar na rua mesmo, pelo menos eu falo que eu fiz amizade com um moço estranho. É, certo. Então, a primeira coisa que você vai fazer pra ser descolado vai ser tocar a campainha dele e sair correndo. Sem deixar ele te ver. Porque, não, isso não é coisa de criança, isso é coisa de gente descolada. Gente que vai fazer da vida, né? Não, gente descolada normalmente não tem mesmo o que fazer da vida, porque tá ocupado demais cedo dia, escolado. Tá bom, eu vou fazer então. Tá bom, chato. Ah, eu vou ficar aqui, hein. A campainha fica longe da porta, que esquisito.
Ele escutou, não? Escutou. Demora pra te dar uma porta. Oh, ué, mas quem tá tocando minha campainha? Eu, hein? Oxi. Ele tá usando o banheiro. Nossa, eu saí todo nas pressas. Nem limpou as nádegas que eu tô fazendo. Agora eu vou limpar o bumbum. Beba, dai, porcão. Posso encher o saco dele? Não, na verdade não, tá bom, né? Já fiz o que ele pediu. Pronto. Volta lá, volta lá, volta lá. De novo? Mas que saco. Ué. Pode... Tá de sacanagem. Quem que é aí? Oh. Oh. Quem que é engraçadinho, hã? Ah? Tá me estressando já. Ele ficou com um beijão. Tá, vamos voltar o que eu tava fazendo. Agora eu vou fazer alguma coisa pra comer. Lanchezinho. Mas, não é possível. Peixinha. Peixinha. O que você tava fazendo aqui na minha casa? Ah, posso saber? Ele tava chamando a campainha e você não tava me atendendo. Mal educado. Será que você faz parte das tartarugas ninjas? Por quê? Porque você tá com uma bandana vermelha na cara. Montana? Não, eu tô com raiva, sabe? Eu tô com raiva. Ainda é tartaruga ninja pra mim. Não, que mané. Garoto, cadê a tua mãe? O que tu tá fazendo na minha casa? Ela tá em casa, como foi? Ah, você que contou pra ela. O quê? Que você tá tocando a campanha dos outros aqui, hein? Eu tava chamando você não atendeu. Ah, você não atendeu. Eu tava fazendo número 2. Eu nem limpei o bumbum direito pra atender. Bunda suja. Ah, é bunda suja! Ah, pestinha! Mas agora você volta aqui. Volta aqui, garoto. Vou te dar uns cascos. Pra tu aprender. Não tocar com o pé dos outros, viu? Volta aqui. Agora vai. Vai. Garoto! Volta aí. Mas tem um moço que não limpa a bunda atrás de mim. Garoto! Quê? Não atende a porta. Ó, de casa. Ô, de casa! Não atende a porta! Ô, de casa! Mas qualquer coisa. Ô, de casa! Mamãe, você é surda? Ô, de casa! Oi! Ah, você é mãe daquele pestinha que mora aqui? Ninguém em casa. Do pestinha? Para! Ô, de casa! Ô, de casa! Pode falar. Seguinte! Tem um pestinho, esse mesmo, de olhos verdes. Lembra muito de você, viu, senhorita? Tem um pestinho tocando minha campainha várias vezes! Eu tava usando o banheiro quando eu tava tocando. Ele não limpou a bunda, mamãe! Me persegue. Guido! Quer dizer, tocando a sua campainha? Sim! Ele veio 3 vezes e tocou minha campainha. Ele não tava me atendendo. Eu vou soltar meu cachorro pra sua vez, viu? Então, eu falei que o cachorro dele tava solto. Que cheiro ruim. Cheiro pote. Cheiro o quê? Moço, você vai sentir a minha casa. Como é que é? Deixa eu chamar o bombeiro. Cheiro podre. Ah, mas enfim, você tava tocando a campainha? Não. Foi meu dedo. Ele tava tocando a campainha? Ah, foi meu dedo. Ai, então, Alan, você tá de brincadeira com a minha cara? Eu tô campainha e você tá falando, ele tá tocando a campainha, você tá de sacanagem. Vai pra bunda, moço, porco. Dá um jeito nele. Pode deixar aqui, eu vou resolver isso aqui. Ei, você tem papel higiênico pra emprestar? Não, não tenho. Tem a palmeira ali no jardim. Tem que ir no mercado agora. Enfim. Se você continuar aprontando, você vai ficar de castigo durante uma semana sem computador. Mas que saco, eu tava tentando ficar legal. Tava tentando ficar legal. Eu tô de olho, tá? Saco. Tô falando? Que adianta ser descolado, seu amor, ficar bravo, eu fico de castigo. Aí se eu sou descolado, não tenho amigo, não jogo nada, não faço nada. Eu vou ficar fazendo o quê? Vou lá pra porta, hein? Mas que saco, cara. Eu tô brincando com o cara. Ah, não, sai fora. Não quero falar com você, não. Garoto, volta aqui, garoto. Você tá... Não, relaxa. Não, seu amigo, relaxa, ouvido, me escuta, é me escuta. Não, escuta, não, seu amigo, meu ouvido, né, perigo. Não, escuta, não, seu amigo, garoto. Meu ouvido. O que foi? Faz com aqui o dia inteiro. Garoto, isso que você fez foi coisa... Foi algo de descolado pra caramba. Descolado pra caramba, aham. Ficar de castigo uma semana, né, pra porta. Você ficou muito descolado, sendo castigado. Mas isso aí, relaxa. A sua mãe... tirar o castigo, porque gente descolada, a mamãe tem dó, tá entendendo? Mas aqui, vamos lá resolver, eu tenho uma última coisa pra você fazer lá com, lá naquela casa laranja. Laranja? Que vai te deixar extremamente descolado, você vai ver,
Só vem comigo, só vem comigo. Ok. Você tá gostando do meu tutorial de como ser descolado? Não tô gostando muito não, porque quase que é de castigo agora. Ah, relaxa. Logo isso aí passa. Mas o moço ela tá bravo comigo. Nada, tá bravo nada, é porque ele não é descolado, tá entendendo? É porque ele não é descolado. Ó, é o seguinte, eu vou te dar isso aqui, ó. Vem aqui, não, volta aqui. Ó, eu vou te dar isso aqui, aí você vai jogar na cara dele, e aí você vai se transformar no ultra descolado. Mas o que eu falo o que é pra ele? Ah, você só tem que se enrolar, sabe? Você tem que ir lá e conversar com ele, sabe, qualquer assunto, e na hora que ele estiver dando mole, desculpa. Você vai jogar na cara dele. Ah, pode ser, vai. Mas ele é surdo, é? Mas não é possível, de novo? Mas... Ô, moço surdo. Que tu quer? Eu vim te pedir desculpa. O quê? Eu vim te pedir desculpa. Tá delirando, garoto? Por quê? É que tá eu não delirando? Quero que você vire mais uma tartaruga ninja. Ah, não. Pode ficar tranquilo. Só não aperta de novo minha campanha igual você apertou aqui de novo. Ah, tá bom. E agora eu tenho que fazer isso aqui. Olha pra mim. O que foi? Ai! Nossa, eu tô cego! Que porcaria é essa? Que porcaria é essa? Eu não gostei, não. Ai... Ai, tô cego. Oxi. Não fui eu. Mete o pé, deixa ele aí. Mete o pé. Que ele fez? Ele explodiu a porta da casa do moço e prendeu ele. Como assim? Como é que o cara fez isso? Garoto. Como é que o cara fez isso? Garoto, você foi ultra descolado, tá entendendo? Basta, ele vai ficar muito bravo. Não, relaxa, depois alguém vai lá soltar ele. Agora eu tenho uma proposta pra você, uma outra muito maluca. Foi engraçado ver ele preso. Não foi? Você tá... Eu tô sentindo, olha aqui, ó. Tô sentindo o cheiro, você tá ficando descolado, garoto. Vem na minha, vai vem na logo minha que é já vai ficar tarde, eu tenho que voltar a jogar, porque vai ficar de noite, aí não posso ficar na rua. Tá bom, ó, seguinte. Você agora vai vir nessa casa amarela, você vai tocar a campainha ali dele, e aí você vai ficar distraindo ele, beleza? Tá bom. Enquanto isso, eu vou ir pela direita aqui. Depois você fica de olho, tá? Que eu vou te dar um sinal. Tá bom. Oi, feliz hoje. Tenha um bom dia. Bom dia, o que eu posso ajudar? Não é break dance, isso é Beyblade, é o contrário. É break dance. O que você tá fazendo aqui, garoto? O quê? Caraca, você tá fazendo aqui perto da minha porta? Eu tô fazendo tô feliz hoje. Mas pode fazer break dance, fazer break dance, fazer Beyblade, meu filho. O que foi? Ah, não, parece que eu tinha visto um vulto na sua casa. Oxi. O que você quer, garoto, na minha casa? Tô feliz hoje. Tá feliz? Por que você tá feliz? Eu gosto bom hoje. O que você aconteceu de noite? Eu também gosto bom. O que você tomou? Água, é muito bom. Mas o que você tem aqui? Tem malhaia. O quê? Tem água, é bom? Como é que é água? Água é bom. Eu gosto de nada. Água é bom. É gostoso, toma água pra você ver. Não, água não é bom. Mas tá, garoto, você chega na minha casa e eu preciso resolver alguns problemas. Pera aí. O quê? Ainda não. Deixa eu conversar com você. Blake Dance. Blade do meu lado aqui. Opa. Oi, moço, por que você tá preso? É melhor passar. Ah, meu filho, tá achando que quer pegar pega aqui? Dá licença, sai daqui. Não, não foca você não. Por que tá querendo ver aqui na minha casa? Tchau, moço! Fica rápido, já volto. Cadê meu velho? Cadê o quê? Moço, como é que você tava fazendo lá dentro da casa dele? Vem pra cá. Como é que você entrou lá dentro? Como você ajudou, eu vou te dar a sua parte. Tamo aqui, muito obrigado. Sua parte. Porque, gente, isso aqui dá R$3.200? Sim. Por que você tá me pagando porque eu fiquei falando com o moço fazendo break dance? Porque você, a sua dança, eu gostei tanto da sua dança. Eu resolvi pagar ela, entendeu? Nossa, eu vou ser break dance. Tá na minha hora, daqui a pouco eu volto aí. Nossa, eu vou trabalhar com o break dance, eu vou ficar sempre super, super, super mega rico. Agora. Criança! Quem tá me chamando? Criança! Oi! Cadê você? Ô moço! Cadê você? Lembra a dança que eu fiz pra você? Aham. Você tem que me pagar. Pagar por quê? Porque agora eu sou break dance. Break dance? Uhum. Ladrãozinho, mentiroso. Vou contar pra sua mãe que tá roubando dinheiro dos outros. Coisa horrorosa. Isso é feio. Eu não roubei dinheiro de ninguém. Como assim? Eu ganhei. Não é seu. Eu dancei pra ganhar esse dinheiro. Você dançou o quê? Eu não te dei nada. Não deu? Ué, mas não foi você que deu. Foi o moço de preto.
Que monstro de preto sempre tá na minha casa, entrou na minha casa e roubou meu dinheiro, né? Ele, Ladrãozinho. Eu não sei quem é, ele falou que é descolado quando você não sabe quem é a pessoa. Olha sua mãe. Cadê sua mãe agora? Minha mãe tá aqui. Cadê? Ô, mãe, tem um moço querendo roubar meu dinheiro. Roubar seu dinheiro? É, eu ganhei R$3.200 do moço por fazer uma break dance. Que filho seu, que é um mentirosinho, mentirosinho, ladrãozinho. Ladrãozinho, meu filho? Ah, tem diminutivo. Não, ele não. Ele pegou minha casa, pegou meu dinheiro. Ele pode ter qualquer coisa, menos ladrãozinho. Pegou meu dinheiro, não tá meu dinheiro lá e tá na mão dele. Que é isso aqui? Ah, meu filho, faça um pouco difícil. Ele deixa aí. Ah, deixa aí. Tá, mas eu quero meu dinheiro. Devolve meu dinheiro, ladrãozinho. E depois ele quer roubar meu dinheiro, mamãe. O moço todo de preto me deu esse dinheiro, falou que minha dança foi mó legal e ele quer roubar meu dinheiro. Vai logo! O moço de preto te deu dinheiro, mas por... Então ele não é ladrão, ué! Ladrãozinho ficou lá! E ainda como você ainda desse pequeno roubo? Quer saber? Com seus amiguinhos, seu aí! Não precisa dessa esmola, não. Vamos, merda! Ele tem tá. Mas eu não preciso dessa esmola. Deixa eu soltar você aqui. Não, mamãe, deixa ele aí! O que aconteceu? Fuderam minha casa! Explodir a sua casa? Quem? Ele tá tramando com um cara. Eu não sei quem é o cara, mas eu vou encontrar, viu? Ó, se eu ver seu filho, eu vou ligar pra polícia. Na verdade, não, pra cá. Não, pode deixar aqui. Ah, Conselho tutelar. Conselho tutelar, não. Ai, meu Deus. Agora a gente precisa conversar. Mãe, eu posso explicar. Eu não fiz nada. Eu vi tudo branco e aí ele tava preso e tava explodido. Não fiz nada. Pode explicar? Como é que você quer que eu acredite em você? Eu tava tentando ser descolado. Você falou que era possível. Fazendo eu passar vergonha pela vizinhança. Roubou uma pessoa. Que coisa ridícula. Como assim? Você não tinha acreditado que eu roubei. Agora você falou que eu roubei. É, eu acredito sim. Que eu não duvido nada de você. E outra, eu tinha falado que você ia ficar uma semana de castigo. Mas eu mudei de ideia. O que foi? Como assim? Ah, eu não vou ter mais vai uma ser semana. Duas semanas! Ah, não! Eu quero preciso jogar! Como é que eu vou upar? Não tem como! Não tem que fazer esse negocinho de upar, não! Eu não vou pra rua, não! Quando eu vou pra rua, isso acontece, coisas chatas! Eu não quero! Quer fazer coisa errada, é isso! Fiquei duas semanas de castigo! Ai, que saco! Mas pelo menos eu vou vir aqui pedir desculpa, Amarelinha, porque aquele moço acabou assaltando ele. Então, e foi um dinheiro bem alto, né? Amarelinho! Amarelinho! Será que ele tá em casa, não? Eu acho que eu vou lá no aquele ladrãozinho, eu achei, eu vi ele. Ele é na casa do laranja, mas depois eu vou lá pedir desculpa. Eu vou picar ele. Eu vou chamar a onde é seu celular? E agora? Eu preciso ver onde ele se esconde. Aí eu chamo a polícia e aí vai ficar tudo bem. Ele tem que ser preso. Ele fez coisa errada. E me usou pra isso. Onde que será que ele tá indo? Será que ele tem uma cabana na floresta? Pode ser perigoso, né? Melhor tomar mais cuidado, tá? Deixa eu ficar mais pro lado de cá, né? Ele tá na casa? Será que ele vai soltar a casa azul? Pô, sujo. Será que ele me viu? Não, acho que não tem ninguém me seguindo, não. Eu tô aqui dentro da casa. Calma, preciso me ver aqui. Ok, eu acho que vai invadir a privacidade, mas se ele estiver saltando, eu posso avisar a moça. Cadê ele? Moço. Poxa, ele desceu. Ele desceu num buraco? Como assim? Ele desceu no chão? É uma passagem secreta. Eu descobri onde que é o esconderijo dele, tá? Eu preciso ter confirmação. É isso aí, eu raptei vocês dois, porque eu quero uma transferência milionária de cada um, tá me entendendo? É, não quero saber de não, eu quero saber de sim, eu quero saber se vocês vão fazer essa transferência, porque eu quero ficar rico, milionário, ir pras Maldivas, tá entendendo? Pra praia, pegar uma onda, tá entendendo, né? Então assim... Faça uma transferência imediatamente para mim e eu solto vocês. Então, vamos fazer a transferência assim. Amarra ele. Calma. Que é isso? O que tá acontecendo? Ai. Que é isso, faz? Nossa, que da hora. Grantinho. Opa, desculpa.
Ô, oh, Gabriel, por que você tá fazendo isso comigo? Gabriel, não! É Gui. Ai, me solta, Gabriel. Eu não te paguei sua parte. Pagou minha parte e você me usou, seu safado. Deixa eu soltar os moços aqui. Ah, foi só pra tirar um dinheirinho, tá entendendo? Oi, tá tudo em meu amarelinho. Já tá sem o negócio, eu te dei. Ai, verdade que sim. Ai, vou pegar você que tá amarrado aí. Vou você pra polícia, cara. Não, vê, você não vê nada. Pera aí. Deixa eu te ajudar. Tira. Ah, obrigado, garoto. Eu não chego. A luz. Ai, ai. Bom dia. Tá vendo? Tá vendo a paisagem? Solta aqui, garotinho. Você não, é aquele cara que tá preso. Tá bom, deixa eu soltar você. Tá bom, tá. Ah, você tá preso. Ah, mas você, meu filho. Vai pra onde? Você vai estar preso. Eu? Você vai ficar 100 anos na cadeia, meu filho. Ah, tá, já tem uma pronta. Não, que legal, hein? Vai passar pra pior. Calma aí, fica difícil aí. Da hora. Pronto. Garotinho! Vai ficar aqui, fica aí. Ô, gente, vamos conversar, vamos conversar. Só queria o dinheirinho. Coloca ele aqui na pintura. Vai, garoto. Coloca aqui, Santa. Filho! Ih, sujou. Calma, garoto, eu não falei pra mamãe que eu ia sair, eu não falei pra mamãe que eu ia sair. Peraí, cara, eu tenho que agradecer você é um super-herói, cara. Ah, mãe, eu tô aqui. Desculpa. Eu não deixei você sair. Você tava de castigo, quer dizer, você saiu hoje, mas não era pra você... Que isso? Ah, é um negócio mais legal que gira, olha. E você foi lá e, como herói, marrou aquele cara que podia estar com arma. Sim, ele salvou a gente. Ah, não. Salvou a gente. Foi pra me vingar mesmo. Eu tava amarrado. Meu filho fez isso? Ah, tinha um moço que me usou pra fazer aquelas coisas. Fala embaixo. Foi o mesmo que explodiu a minha casa. E você salvou eles. Ah, e foi o mesmo que roubou meu dinheiro. Eu amarrei o cara de cão e desamarrei esses dois que eu ia pedir de... Ah, tá. Desculpa, gente. Eu não queria ter feito aquilo. Aqui o moço tava me usando. Ai, gente, sabe? Eu sempre acreditei no meu filho. Que ele era especial. Alguém tem uma nota de 3 reais? Orgulhosa. Alguém tem uma nota de 3 reais? Ah, não. Eu preciso de uma nota falsa pra comparar a minha mãe. Olha. Que foi? Cara, muito obrigado, garoto. Agora eu vou ligar pra polícia pra ter aquele cara, tá bom? Tá bom, desculpa. Por ter nessa casa aqui, ótimo. Eu preciso ir. Eu sabia que você era especial, filho. Você tá tão lindo, velho. Mamãe, eu vou fazer um banquete pra você. O moço me deu 3.200 reais. Nossa. Vou comprar um PC Game com uma RTX 1070, um 17 da nova geração. Não! Agora se eu for jogar o dia inteiro.